Boa noite, gente. Gostaria de boa noite. Vixe, falhou. Boa noite. Gostaria de agradecer ao presidente Adeildo Osório. Gostaria de agradecer também a Cláudia, gerente da Fundação Brasileira de Contabilidade. Gostaria de agradecer a Sequeiroz, a Carla e o Tony, que sempre estão presentes com a gente nesses nossos eventos. Mais uma live sendo transmitida pela Fundação Brasileira de Contabilidade. Gostaria de agradecer também ao Aécio e ao Rodrigo pelo convite de ter nos aceitado estar aqui hoje junto com a gente, passando algum conhecimento para a classe contábil. O tema de hoje será Desafio da Educação Profissional Continuada em Tempo de Distanciamento. A educação profissional continuada, nos seus desafios e as suas oportunidades, deve ser discutido, analisado, estudado e planejado com muito profissionalismo, dado o momento atual de distanciamento social. Por esse motivo, quem busca dar continuidade à sua formação profissional tem que encontrar canais atualizados, respeitando as novas regras e se adequando aos novos formatos e procurando quem já domina e sabe aplicar essas novas didáticas. Por outro lado, quem desenvolve o conteúdo de atualização acadêmicos ou técnico precisa entender que a qualidade e o formato aplicado caminham com a tendência do distanciamento. Convido o Aécio Prado Júnior, vice-presidente de desenvolvimento profissional do CFC, contador, pós-graduado em contabilidade pública, diretor da ERPARC, empresa especializada em contabilidade pública e consultoria jurídica para a administração municipal, atua como instrutor, palestrante de eventos técnicos na área de orçamento e finanças públicas, controle interno e contabilidade aplicada ao setor público, e como consultor financeiro e contábil de diversas prefeituras e câmaras municipais do estado de Sergipe. Ex-presidente do Conselho Regional de Contabilidade do Estado de Sergipe na gestão 2010 a 2013. Ex-conselheiro do Conselho Federal de Contabilidade, membro de diversos grupos e comissões do Conselho Federal de Contabilidade, vice-presidente de desenvolvimento operacional do Conselho Federal de Contabilidade na gestão de 2014 a 2019. E vice-presidente de desenvolvimento profissional do Conselho Federal de Contabilidade na gestão de 2020 e 2021. Muito prazer, Aécio, de ter você aqui, viu? Rodrigo Dias Rosa, contador, tributarista, perito, consultor financeiro e tributário, palestrante do CRC, dos CRCs. Rodrigo faz palestra em vários regionais do Conselho de Contabilidade de todos os estados, do Sindiconte, Poço de Caldas, Minas Gerais, o Sescap Sergipe, professor de pós-graduação da Faculdade de Amadeus e BSSP, professor da graduação da FANESE, consultor e instrutor do SEBRAE e diretor do Dias Rosas Consultoria. Eu gostaria que a Aécio e o Dias Rosas fizessem uma pré-apresentação de vocês, falassem um pouquinho, contextualizassem um pouquinho sobre o nosso. Boa noite, Sandra. Boa noite, meu ilustre e eleto amigo Rodrigo Dias Rosa. Fazer uma saudação especial ao presidente da Fundação Brasileira de Contabilidade, neste momento também já parabenizá-lo por essa temporada de lives, trazendo temas altamente relevantes. Meu ilustre amigo contador Adeildo Osório. E hoje nós estamos aqui para bater um papo sobre o programa de educação profissional continuada do CFC. Um momento muito importante para a gente discutir isso. A pandemia nos trouxe novos desafios, mas dentro desses desafios surgem também novas metodologias e novas oportunidades de aprendizado. E é isso que a gente vai discutir isso. Eu queria iniciar, Sandra, trazendo, e eu gosto muito de fazer isso, mostrando a riqueza
do Programa de Educação Profissional Continuada, e aí eu trago o conceito que é trazido na própria Norma Brasileira de Contabilidade, que é a NBCPG 12, que regulamenta o PEPC, o Programa de Educação Profissional Continuada do CFC. Veja a riqueza, é a atividade que visa manter, atualizar e expandir os conhecimentos e competências técnicas e profissionais, as habilidades multidisciplinares e a elevação do comportamento social, moral e ético dos profissionais da contabilidade como características indispensáveis à qualidade dos serviços prestados e ao pleno atendimento das normas que regem o exercício da profissão contábil. Então, com esse conceito, a gente vê que o programa visa estimular, aperfeiçoar, aprimorar competências técnicas, mas também não esquece de um fator extremamente importante para o momento atual, desenvolver outras habilidades, habilidades multidisciplinares, e também não se esquece, não podia se esquecer, do comportamento social, moral e ética e ético que deve nortear a atuação de todo profissional, notadamente profissional da contabilidade. Então, por enquanto é isso, eu fico aqui à sua disposição, à disposição de todos aqueles que nos assistem através dos canais da Fundação Brasileira de Contabilidade, para que a gente possa aí, nesse tempinho, debater muito sobre a educação profissional continuada. Rodrigo, faça aí um breve contextualização sobre o assunto. Então, eu quero agradecer, né, a Fundação pelo convite e na presença de Sandra, que fez a ligação, né, que está aqui conosco, e nosso presidente Adeildo. E para mim é uma honra estar com o meu amigo, né, o Aécio, junto, né, justamente comentando com um tema tão importante e como professor que sou, né, sempre trabalhando com essa parte de educação profissional, né, tanto nos contadores como da sociedade em geral. E o programa nada mais é do que fomentar justamente a nossa qualificação. Sabemos muito bem de que existem várias e várias mudanças na legislação, e bem relevante isso, como o nosso amigo Aécio falou, de não é somente a parte técnica, temos também essa parte moral e ética, porque a ética é algo muito importante, principalmente na nossa profissão. E muitas vezes se acabam tendo uma distorção da figura nossa de contador com outras questões que não são éticas, né? Então, o programa também tem essa abertura e que faz com que, muitas vezes, a gente tenha na faculdade, a gente termina essa faculdade, tem essa perpetuidade desse estudo. E estudo esse que nós trabalhamos muito a contabilidade como o quê? Como uma ferramenta de gestão. E não aquele contador também que está voltado a fazer guias para pagamento. Né? Então, o programa de educação continuada veio justamente para qualificar. E a gente sabe que a diferença que nós temos na sociedade é através do nosso intelecto. Porque fazer o operacional, as máquinas irão fazer. Vem a inteligência artificial, vem tudo isso, e a gente precisa ter justamente esse intelecto que faz com que a gente tome decisão. Nós somos uma profissão de grande relevância. Nós tivemos um momento agora, né, da pandemia, que estamos passando ainda, né, que não acabou, e que o quanto somos relevantes foi mostrado justamente nesse momento, né? Que as empresas muitas vezes pararam, mas a gente não. E mais importante nesse momento foi o quê? Quantas e quantas medidas provisórias saíram e que exige de nós contadores essa qualificação. Então, justamente, faz com que tenha uma relevância um pouco maior ainda nesse momento, né? E é esse desafio nosso com a educação continuada, principalmente nesse momento de distanciamento, né? Então, é até o tema da nossa conversa de hoje, né? Eu digo que o prazer é todo nosso, eu como representante aqui da Fundação Brasileira de Contabilidade, ter dois conterrâneos, né? Ter Aécio Júnior, né? Meio complicado, Aécio Júnior, né? E ter o Rodrigo aqui, dois sergipanos, né? A Aécio tem representado o nosso estado muito bem. Parabéns, Aécio. E você, Rodrigo, que tem nos sido a primeira capacitadora dentro do estado de Sergipe, né? De se preocupar, está se preocupando sempre em qualificar os contadores sergipanos, não só o sergipano, mas também levando a sua empresa com seus conhecimentos fora do estado. Isso é muito gratificante, nós que somos da cidade, do estado de Sergipe,
E agradecer o Aécio, que tem aberto muitas portas para a gente, né, do Estado. Né? Mas, falando já que o Aécio está dentro da educação continuada, é hoje o vice-presidente de desenvolvimento, né? Ontem, parabéns, Aécio, pelo evento de ontem, foi um sucesso, né? Foi quarta, né? Terça e quarta, né, o evento, e foi um evento de muita qualidade, de muito conhecimento, e aí a gente mostra o quanto a educação continuada é importante, o quanto o CFC está preocupado com essa nossa qualificação. Como é que está sendo o desenvolvimento da PEC nesse período de Covid, Aécio e Rodrigo? Como é que o CFC está trabalhando com isso para qualificar essas empresas para estar passando esses conhecimentos, essas transformações? Ok, Sandra, me permita fazer um breve passeio aí sobre essa questão que envolve a atuação do profissional da contabilidade, desde o período, eu dividi aqui no período pré-pandemia, no período da pandemia, que é o que a gente está vivendo, e também no que a gente prevê, no que a gente espera para um futuro, que eu espero que esteja bem próximo, que seria o pós-pandemia. Então, no período pré-pandemia, muito se falava da figura do contador 4.0, né? Aquele contador altamente envolvido nas ferramentas, com as ferramentas tecnológicas, que não poderia ficar alheio a tudo aquilo que estava ao entorno dele, que são as suas ferramentas de trabalho, inteligência artificial, computação em nuvem, internet das coisas. Um contador consultor, né? Aquele contador, como o próprio Rodrigo colocou, não é aquele contador que ainda, infelizmente, existe na visão de alguns poucos empresários, aquele contador que existe para preencher guias para pagamento de impostos, mas um contador que efetivamente participe do dia a dia da gestão da empresa. Então, a gente falava muito isso. Praticamente todas as palestras que a gente participava enaltecia muito essa necessidade de mudança do perfil da contabilidade. Naquele momento, a gente discutia muito a questão tecnológica, né? A contabilidade online, ela chegou para ficar, e a tecnologia é um adversário, é um concorrente, e a gente já dizia naquela época que, em tempo algum, a tecnologia será um adversário de uma profissão tão grandiosa e tão importante, e como a gente está mostrando a nossa importância agora, como a contabilidade. Então, a tecnologia é a nossa ferramenta de trabalho. Mas era o tema central das nossas discussões, e ainda é, obviamente, a questão que envolve a mudança do perfil de atuação do profissional da contabilidade. Aí veio a pandemia, né? Nos pega aí todos de surpresa, e uma série de medidas trabalhistas, como o próprio professor Rodrigo colocou, que, de uma certa forma, acabou aproximando muito os profissionais da contabilidade das gestões das empresas, dos gestores públicos. E naquela hora, não sei se eu estou equivocado, o profissional da contabilidade, ele acabou tendo uma importância, talvez, bem maior do que os profissionais da área jurídica, porque todas essas medidas trabalhistas acabavam tendo uma repercussão direta nos setores de RH, ou de folha de pagamento, etc. E são atividades que são inerentes, algumas, obviamente, das atividades, das tantas atividades que são inerentes aos escritórios de contabilidade. Então, isso fez com que os contadores se aproximassem e, de alguma forma, mostrassem, não especificamente, obviamente, nessa questão específica da folha de pagamento, mas mostrassem, ele teve uma oportunidade de mostrar que tem uma visão ampla da gestão e que tem conhecimentos e habilidades multidisciplinares. Então, aí vai a primeira importância daqueles que investem na educação continuada. A pura e simples mudança do perfil, ela não ocorre de uma hora para de um dia para a noite. Ela precisa que haja um esforço do profissional na busca de conhecimento. Eu não mudo o meu perfil de atuação simplesmente porque eu quero mudar. Eu tenho que estar preparado para as demandas do mercado. Então, naquele momento ali, a gente já começa a dar um destaque maior àqueles que se preocuparam com a educação continuada, que investiram no conhecimento, investiram na tecnologia, não tenha dúvida que aqueles que estavam
uma estrutura de escritórios, de empresas de contabilidade mais voltada para uma contabilidade digital, e aí eu não estou falando da contabilidade online, tem um pouco de complicação em relação a isso. Contabilidade digital é aquela contabilidade que usa todas as ferramentas tecnológicas ao seu benefício. Então, esses escritórios, eles com certeza tiveram muito menos dificuldade do que aqueles que não estavam ainda preparados para esse momento, para colocar pessoas em home office, para poder acessar sistemas e arquivos que estão na nuvem. Então, tudo isso é aquilo que a gente já falava no pré-pandemia, que pôde ser confirmado, ratificado no momento da pandemia. E isso aproximou, como eu disse, bastante o contador dos gestores. E o que eu queria colocar também dentro desse processo da pandemia é a questão da mudança comportamental. E aí eu saí um pouquinho da mudança comportamental, Rodrigo e Sandra, do profissional da contabilidade. Eu quero falar um pouquinho da mudança comportamental, e ontem eu ainda vou pegar esse dado de forma concreta, mas eu venho falando isso sempre, e ontem no Bom Dia Brasil, passou um dado importante de pessoas de uma certa idade, idades mais acima de 70, se eu não me engano, que passaram a utilizar ferramentas tecnológicas no seu dia a dia, para compra, pedidos de alimentos, é verdade, etc. É verdade. Aproveitando isso, Alessio, eu lembro muito da nossa live que fizemos com esse mesmo tempo, né, com esse mesmo tema que nós tivemos aqui, aonde minha mãe tem 75 anos, ela não tinha celular, não queria saber de celular, ela comprou um celular, agora tem um WhatsApp e fez o Instagram só para assistir a nossa live. Tá vendo? Então, olha, essa mudança. Mudanças de culturas também, né? Paradigmas, pessoas que jamais achavam que ia acessar. Quem é que nunca tinha acessado um aplicativo para pedido de alimentação e acessou agora? Você acha que essa pessoa, no período pós-pandemia, ela vai deixar de acessar? Não vai. Uhum. Quem acessa uma vez gosta, porque hoje tudo é voltado para a facilidade, né, Aécio? O atendimento. Você quer agilidade, você quer cortar os intermediários, você quer chegar mais rápido ao seu objetivo. Então, essa mudança comportamental vai refletir na atuação de todas as profissões. Porque o nosso cliente, ele está muito mais antenado do ponto de vista tecnológico, né? Todos os usuários das informações também vão querer isso de uma forma muito mais rápida. Então, a gente precisa estar muito atento para todo esse movimento de comportamento que já surgiu e que vai permanecer nessa hora da pós-pandemia. Então, naturalmente, a gente precisa continuar, enquanto profissionais, investindo em tecnologia, a gente precisa continuar, sobretudo, investindo em conhecimento para que possa aproveitar, e aí eu vou colocar um outro aspecto importante. Hoje as empresas passam, a grande maioria das empresas, por um momento difícil, e é necessário que haja uma retomada financeira. Por que não os contadores, e o Rodrigo trabalha muito nessa área, entrarem a atuar nesse aspecto, numa consultoria financeira, buscar salvar as empresas e mostrar aos empresários conhecimentos que são específicos, que são bem nossos, que a gente tem uma expertise talvez melhor do que qualquer outro profissional. A gente tem o conhecimento, né, Aécio? A gente tem o conhecimento, exato, né? Exato, Sandra. E é onde está. Mais uma vez, eu reforço. Isso só é possível se a gente estiver preparado. A oportunidade existe. Mais do que nunca, os empresários estão precisando de apoio. E a gente precisa chegar nesse momento, aproveitar isso. E aí eu assisti, aí eu vou colocar... Eu estou usando sempre isso, que eu assisti numa palestra recente da área de tecnologia, né? A gente não pode deixar que o nosso serviço, Sandra, seja como um pacote de sal. O que é um pacote de sal? Aí eu pergunto, Rodrigo, quando a sua esposa pede para você ir no supermercado comprar um pacote de sal, ela diz a marca? Não. Ela pede sal. Não, sal. Sal. Ela quer sal. Então, o nosso serviço não pode ser como um pacote de sal. A gente precisa agregar valor
ao nosso serviço. E como é que a gente agrega valor? Fazendo diferente. E como é que a gente faz diferente? Investindo em conhecimento. Só dessa forma a gente consegue fazer um trabalho diferente. Não é de uma hora para outra, repito. Não é simplesmente dizendo, ah, eu agora quero mudar meu perfil, vou sair daqui de trás da mesa. Não tem outra forma, né, Aécio? E não existe outra forma de ser diferente, né? Não existe forma. Quando eu chegar na empresa, sabe aquele empresário de 20 anos atrás que não conhecia nada? Esse empresário não existe. Hoje o empresário é exigente, o empresário tem acesso à informação e com a mudança comportamental que eu acabei de falar, o empresário está, sim, conectado com todas as ferramentas tecnológicas. Então, eu tenho que investir em conhecimento técnico da área de contabilidade e investir muito em conhecimentos multidisciplinares. Eu volto depois, Sandra, falando um pouquinho mais sobre a questão da educação continuada específica desse momento do CFC. Quero dar um pouquinho a palavra aí para o Rodrigo ir complementando para que a gente possa efetivamente estabelecer um bate-papo, mas eu quis fazer essa abordagem porque eu acho importante pegar o gancho desse momento que a gente está vivendo e mostrar o quanto é importante, talvez mais do que nunca, a gente estar preparado para que nesse momento a gente possa ser realmente aqueles profissionais ouvidos por empresários, ouvidos por gestores públicos, que a gente possa servir de amparo, de bússola para todos eles, para o desenvolvimento dos seus negócios. Muito bem. Completando, assim, o que Sandra comentou logo no início da questão da capacitadora, da gente ter sido a primeira capacitadora aqui no estado, então completa muito o que a Aécio estava falando, a questão de inovar, a questão de investir em tecnologia e investir também nessa parte da educação. Aí eu lembrei, a gente comentando, a Aécio comentando aí agora, foi me fazendo aquele filme ali na história da gente também, nessa parte de educação continuada. Por quê, Sandra? O primeiro curso que eu ministrei como professor foi uma demanda do CRC, que foi justamente na época de Aécio, para o SENAC pedindo para dar treinamento aos contadores, que não existia treinamento na época. Então, justamente nessa gestão, e aí começou esse treinamento, e com isso sempre foi quando eu me descobri como professor. Sabe quando você descobre aquela profissão e você faz o que gosta, tal, então, com isso a gente foi começando. E com essa parte de sempre buscar conhecimento, sempre buscar novas formas, sempre se adaptar, foi quando foi surgindo várias oportunidades. E quando veio a pandemia, então isso é importante também para você, contador, que está aqui com a gente. O que é que você, como você imagina, mais na frente, depois da pandemia, com seus clientes? E aí, trazendo um pouco disso, nós já estávamos pensando, o ano passado eu tinha ido para um evento em São Paulo sobre como seria a educação em 2030. Olha, isso com a pandemia acabou o quê? Só acelerando as coisas. E quando veio essa parte toda de pandemia, toda essa parte de distanciamento, quantas e quantas pessoas botaram a mão na cabeça e diziam, eu era só do offline, e agora eu só sei levar, eu faço, tem que vir o motoboy trazer a documentação para mim, e agora eu tenho que levar as guias para lá, como é que eu vou fazer, se está tudo fechado, e como, olha a importância da contabilidade nesse momento. Eu tenho certeza que o empresário, ele não ligava para o advogado para saber se podia ou não abrir a empresa, se o decreto permitia ou não. Ele ligava sempre para quem? Para o contador. Então, olha a importância que começou. Então, essa parte de gestão financeira, quantas e quantas empresas estão passando por dificuldades financeiras? Eu gosto até de dizer que são três ondas. Primeira onda, aquela empresa que logo no início que não tinha fluxo de caixa nenhum. E eu lembro muito de uma palestra que eu fiz numa instituição que tinha só empresário e eu perguntava o seguinte... Isso antes da pandemia, parecia que eu estava. Até depois o pessoal comentando disse que parecia que tinha uma bola de cristal. Diz assim: eu fiz a seguinte pergunta. Vocês, na parte financeira, né? Vocês, quando demite o seu funcionário tem lá o seguro-desemprego. 4 meses, 5 meses, só parcela. E a sua empresa? Qual o seu seguro-desemprego? Qual o seguro-desemprego da sua empresa? Qual capital de giro você tem? E aí nós temos três situações que estão acontecendo nessa pandemia. Primeiro, aquelas empresas que não tinham capital de giro nenhum e que perderam, fecharam os seus negócios,
por não ter conseguido crédito, por outras situações, e muitas vezes por não ter conseguido crédito é porque não tinha contabilidade, não tinha informações suficientes. Olha a importância do contador também, não é porque o crédito tem, mas você tem faturamento, você tem comprovação de faturamento, você tem, então, olha, tudo isso que parte o quê? Mais relevante à nossa profissão. A segunda leva de empresas, vamos dizer assim, agora, quando foram postergados os tributos. E a terceira situação que vai começar a acontecer, a partir agora de 20 de outubro, como os tributos estão todos juntos. A gente sabe que a grande maioria das empresas são micro e pequenas empresas e muitas vezes do Simples Nacional, que foi postergado os tributos de março, abril e maio, para quando? 20 de outubro, 20 de novembro e 20 de dezembro. E nesse momento vai vir o quê? Primeira parcela do 13º salário, o FGTS que foi postergado. Olha a oportunidade para nós contadores em trabalhar em gestão de fluxo de caixa com esses clientes. Então, olha quanta situação. Ah, Rodrigo, mas eu tenho aqui o meu... Sim, tu já apresentou para ele justamente isso. E a educação continuada é justamente isso. A gente aplicar também a tudo aquilo que nós tivemos de conhecimento. Quanto nós temos ferramentas e dados suficientes para dar um suporte. Será que é necessário mesmo o cliente pegar aquele empréstimo com aquela taxa de juros alta? Ou... pegando a DRE, você vai verificar algumas situações que você pode enxugar algumas despesas, despesas que não são necessárias. Então, olha quantas situações que a gente pode ter com análise de balanço, com informações financeiras, tudo isso, né? E essa questão de inovar nessa parte de tecnologia, está aí a prova, agora mesmo. Quantas pessoas? O pessoal está comentando aqui, eu tô em Timóteo, Minas Gerais, eu estou em várias cidades. Como a gente iria reunir, no dia de hoje, tanta gente assim? Né? O evento mesmo que nós tivemos essa semana, né? O Aécio foi até o coordenador. Quantas pessoas se julgam? Eu tenho certeza, Aécio, até faço essa pergunta. Se fosse presencial, não ia conseguir ter tanta gente assim. Não, né? E justamente... a qualidade, né? E a qualidade, Rodrigo, isso mesmo. Apesar de ser distante, a qualidade dos eventos que estão acontecendo à distância, né? Cada, a gente entra, como a gente estava conversando antes, o Aécio falando de quantas empresas, quantas lives ele está assistindo e quantas qualidades de temas bons, né? Quantas as empresas estão investindo nisso, né? E aí o profissional hoje não pode dizer que não está ganhando dinheiro porque não consegue se qualificar, porque a maioria das lives hoje são de graças, né? E não perdem a qualidade, são excelentes de qualidade, né? A Fundação tem feito isso, toda semana a gente tem trazido temas diferentes, né? E aí vai várias empresas de contabilidade com a sua, né? Então, isso é muito importante, né? A qualificação para o contabilista. Então, quem não se qualifica hoje, não se qualifica porque não quer, porque oportunidade tem. E essa parte que você falou de gestão, o Dias Rosa, é importante que os contadores comecem a ver que agora você é um gestor, né? Aprender a fazer gestão para o seu cliente, ensinar o seu cliente a fazer gestão. Isso é muito importante, viu? Isso mesmo. Aécio? E aí, Sandra, vamos lá, vou complementar um pouquinho aí, agora entrando um pouquinho mais no programa de educação profissional continuada do CFC, né? Esse programa que foi instituído já há um bom tempo, ele iniciou esse programa em 2002, e nós tivemos a primeira norma naquele momento que já disciplinava, que já tratava sobre as questões relacionadas à educação continuada de profissionais da contabilidade. Tivemos com a Lei Federal 12.249, né, 2010, essa... insere entre as atribuições do CFC a regular sobre o programa de educação continuada. Então, naquele momento, a gente ganha um reforço normativo importantíssimo, né, que é ter esse reconhecimento da lei de que é, sim, competência do Conselho Federal de Contabilidade dispor sobre programas de educação profissional continuada. E aí, falar rapidamente, Sandra, quais são os profissionais que são obrigados? Inicialmente, esse programa... era voltado basicamente para auditores, né? E peritos, hoje, né? Depois abriu para peritos, né, também? Sim, os grupos de auditores que hoje estão obrigados são aqueles que são inscritos no CNAE, no Cadastro Nacional de Auditores Independentes,
os registrados na CVM, na Comissão de Valores Mobiliários, aqueles que exercem atividades em instituições financeiras e entidades autorizadas a funcionar pelo Banco Central, aqueles que exercem atividades em entidades reguladas pela SUSEP, e ainda sócios, diretores, gerentes e responsáveis técnicos de firmas de auditoria e organizações contábeis que, de alguma forma, exerçam atividades de auditoria. Depois do grupo de auditores, surgiu o grupo de responsáveis técnicos pelas demonstrações contábeis. Dentro desse grupo, a gente destaca três subgrupos: responsáveis técnicos das empresas reguladas e supervisionadas pela CVM, Banco Central, SUSEP, e ainda os responsáveis das sociedades consideradas de grande porte, nos termos da Lei 11.638. Outro grupo são os responsáveis técnicos das sociedades e entidades de direito privado com receita total igual ou superior a 78 milhões. E ainda os responsáveis das empresas reguladas e supervisionadas pela Superintendência Nacional de Previdência Complementar Previ. Por último, o último grupo, que é o grupo dos peritos, né? Peritos contábeis, que foram os últimos que entraram no rol de obrigados a cumprirem o PEPC. Naturalmente, o que a gente tem tentado estimular os profissionais é a que eles façam o programa de forma facultativa. Isso é possível e a gente consegue ter todo um acompanhamento dessa pontuação de todos os profissionais, quer ele esteja obrigado ou não ao cumprimento do PEPC. Falando rapidamente sobre a pontuação obrigatória, você me perguntou o que é que o Conselho fez nesse momento de pandemia, onde a gente naturalmente entende que é muito mais difícil, em que pese essa enormidade de ofertas de cursos, como você muito bem pontuou, Sandra. Mas existe uma questão cultural, né? Existe uma questão que as pessoas ainda estavam muito acostumadas com os eventos, com os treinamentos presenciais. Então, é preciso vencer essa barreira. Então, a pontuação mínima obrigatória são de 40 horas, isso em tempos normais. Esse ano, nós baixamos uma deliberação, reduzindo pela metade. E aí, essa pontuação passou para ser 20 pontos, obrigados, então não é nada difícil de ser atingido, é o que a gente entende como uma carga horária regular para que o profissional possa manter o seu nível de conhecimento, que possa estar apto a trabalhar dentro dessas exigências que o mercado atualmente nos requer. Eventos online é uma outra situação, como você já colocou, que a gente tem dado prioridade, só fazer uma de uma forma breve, né, sem descer muito a detalhes, a capacitadora, quando ela tem um curso, e aí o Dias Rosa, ele é proprietário de uma capacitadora, ela encaminha um projeto para o conselho vai fazer a sua avaliação e vai dizer, olha, esse curso é pontuado para o grupo tal e ele vai receber tantos pontos. Nesse momento, o que é que a gente está fazendo? Todos os pedidos que chegam, naturalmente, são pedidos de cursos EAD, e a gente tem procurado, através da nossa Comissão de Educação Profissional Continuada, e aí eu aproveito o ensejo para mandar um abraço muito especial, muito carinhoso para a coordenadora adjunto dessa comissão. Eu tenho o privilégio de coordenar, Sandra, um time de excelência que faz parte dessa comissão. Verdade. É a minha coordenadora adjunta, que muitas vezes me substitui, que eu aprendo muito com ela, está aqui na sala, que é a professora Marisa Luciana Schaub de Moraes. Mandou um abraço aqui para você. Catarina, ela é uma amiga profissional, uma professora que tem me ajudado muito lá. Então, esses cursos, eles são avaliados dentro da nossa comissão e a gente atribui uma pontuação a estes cursos. Só para a gente fazer uma abordagem rápida, para as pessoas entenderem como é que processualmente funciona essa questão da pontuação no PEPC. A partir do momento que um profissional se inscreve num determinado curso, que ele é pontuado, então, se a capacitadora do nosso amigo Rodrigo, ele promove um curso, eu me inscrevo naquele curso, automaticamente aquela pontuação que foi atribuída ao curso da capacitadora do meu amigo Rodrigo, ela entra na minha pontuação. Tudo isso de forma automática, nós temos hoje no CFC um sistema web, que faz todo o gerenciamento dessa pontuação, tanto da capacitadora
na promoção dos cursos, como também dos profissionais que participam desses cursos. E você, Sandra, eu sei que você é também uma profissional obrigada ao cumprimento, como uma boa perita que é, e também já está acostumada com essas tratativas anuais de pontuação para o cumprimento dessa pontuação mínima obrigatória. Por hora é isso, Sandra. Vamos estendendo aí nosso debate. Aproveitando essa deixa... Sandra. Posso falar, Sandra? Não, pode. Aproveitando como a Aécio começou a explicar as categorias, então uma das questões que chega muito nessa parte... eu tenho um cadastro lá no KINAI, mas eu não estou exercendo, sou obrigado a ter... Então, a própria legislação vai lá e diz, exercendo ou não, tem um cadastro, eu estou nessa obrigatoriedade, certo? Porque, às vezes, acontece muito isso. Mas eu tenho lá o cadastro, mas eu não estou exercendo, então não preciso. Não é bem assim. E nesse processo, como a Aécio mesmo comentou, que é bom a gente deixar bem claro aqui para o pessoal, para todo mundo que está aqui conosco, é o seguinte... Quando vocês forem se inscrever nos cursos, tem que verificar se aquele curso pontua para a sua categoria. Porque quando nós, capacitadoras, mandamos o projeto para o CRC, que o CRC faz essa análise, depois manda para o CFC, vem o projeto para a gente dizendo, está aprovado esse curso, e aí ele está aprovado somente para auditor, ele está aprovado somente para perito. Então, tem que ter um cuidado também nisso, porque às vezes você pode estar... fazendo um treinamento, achando que está pontuado também para ti, claro, educação nunca é demais, porém, pode não estar cumprindo a norma porque o seu treinamento foi somente para perito e tu é auditor. Então, tem que ter muito cuidado com relação a isso, certo? Eu tive um problema disso com alguém que fez com a fundação e, no final, questionou porque não tinha como... Ele é auditor e ele achou que ia ser pontuado e ele ficou desesperado no final do ano. É tanto que a gente mesmo na Dias Rosa, o que é que a gente faz, né? A gente coloca um carimbo na divulgação dizendo, pontua para, e coloca as siglas. Auditor e dizendo quantos pontos. Já justamente para ter esse cuidado, né? Então, são situações que tem que ter muito, mas muito cuidado. Como também, né? Infelizmente, somos brasileiros, acontece isso, né, Sandra e Aécio? Deixa para a última hora, né? Quer fazer o treinamento tudo lá em dezembro ou em janeiro. Porque a obrigação tu tem, achando que vou fazer em janeiro, vai retroagir. Não retroage, né? Então, tem isso também. Então, são situações que tem que ter muito cuidado com relação a isso. Mas, assim, até parabenizo o Aécio lá na comissão, né, lá na desenvolvimento profissional, por ter essa sensibilidade do CFC em reduzir, porque a gente sabe muito bem, né, reduzir nesse ano, que é um ano atípico. E a gente sabe que 20 horas no ano... É, a gente tem bem mais treinamento do que isso e muito capacitação mais do que isso. Então, esses 20 pontos, né, justamente mais do que condizente para a nossa profissão. Porque nós temos justamente o quê? Se você vai fazer um treinamento, geralmente os treinamentos são no mínimo 4 horas, um treinamento em si. Né? E aí, aproveitando esse momento, né, nós temos, além dos treinamentos, nós temos outras situações também, como... participação em aula na faculdade de pós-graduação, que pontua também. Tem outras situações também que pontua, que não é somente o treinamento. Porque quando a gente fala de educação profissional continuada, o pessoal só pensa logo, né? Eu tenho que fazer um curso numa capacitadora. Tem as comissões técnicas também. Tem todo esse detalhe que precisa. Então, é bem interessante que todo profissional leia a resolução. Né? Leia justamente que fala. Entendeu? Profissional que nem se tem o trabalho de ler, né, o Dias Rosa. Isso. E é como é bem interessante, assim, quando foi criada, porque tem também os motivos de você justificar a sua falta, de não ter conseguido. Tem lá, se você está em licença maternidade, se você tem enfermidade, acidente do trabalho, você pode justificar o período que você ficou afastado, no caso, se for 60 dias, um exemplo, até 60 dias diz a norma, você pode justificar isso perante, né, ao conselho. Então, olha que tem situações também. É porque, às vezes, o que se vem muito, como eu fico brincando assim, que eu estou na ponta, né, com os contadores, o pessoal já chega, não, eu tenho que fazer um curso, tenho que fazer... Não é. O programa não é para estar fazendo curso de qualquer jeito e ter somente mais um diploma, mais um certificado. O programa é para justamente a nossa valorização, porque a gente só vai conseguir ter valorização através da educação. E a gente precisa ter educação e justamente colocar em prática aquele verdadeiro chá, né? Conhecimentos, habilidades e atitudes. Eu tenho conhecimento, adquiro conhecimento, vou ter habilidade de fazer,
Porém, eu tenho que ter a atitude de querer mudar a minha vida. Porque senão todo mundo vai passar por mesmos professores, todo mundo vai passar pelas mesmas capacitadoras e alguns têm destaque e outros não. Por quê? Porque alguns tiveram a atitude de mudar e levou aquilo a sério como a proposta do próprio CFC, que é a nossa qualificação. Não é não pontuação. Não fazer só por fazer, né? Você Isso. precisa fazer dentro daquilo que você vai atuar. Não adianta você fazer qualquer curso. Você tem que fazer aquilo que vai, que está ligado com a sua profissão, né? Eu isso acho mesmo. Que isso é importante. Aécio, deixa eu só falar aqui. A gente tem Givanildo, que está aqui, mandando um abraço. Nosso amigo sergipano. Tem a Marisa, que você já falou. Temos o Gri, que está mandando aqui um abraço, né, para você e para todo mundo que está aqui. Um abraço, Gri. Um prazer. Muito bom você estar aqui com a gente. Bastante pessoas estão aqui parabenizando a todos vocês, né? Todo dia que a gente tem o Aécio e o Rodrigo Rosa, assim, falando aqui com a gente, esclarecendo assuntos da educação continuada. O Aécio e o Dias Rosa, para qualquer empresa, ela pode ser uma capacitadora? Quais são os pré-requisitos? O que o Conselho Federal de Contabilidade estabelece para uma empresa ela ser uma capacitadora? Então, Sandra, a nossa norma, a NBCPG12, na sua revisão 3, ela traz todos os requisitos. Então, se você é uma empresa que promove cursos e tem interesse em se cadastrar dentro do PEPC, isso é plenamente possível, basta acessar a todos os pontos que tem lá, os requisitos que são já estabelecidos na norma, e esse processo ele vai ser também analisado pela nossa comissão do Programa de Educação Profissional Continuada. Então, é algo que é acessível a todos aqueles que trabalham na área, que militam nessa missão de treinamentos, enfim, de cursos. E um ponto importante, Sandra, que o Rodrigo destacou, dois, na verdade. Primeiro, que é importantíssimo que o profissional observe quando for fazer seu curso para qual segmento ele pontua. Isso é fundamental. A gente viu quais são os profissionais obrigados, a gente vê que dentro do grupo de auditores a gente tem subgrupos, dentro do grupo dos preparadores das demonstrações contábeis a gente também tem subgrupos e tem também o grupo dos peritos. Então, às vezes, um que pontua para auditor não pontua para perito, um que pontua para perito não pontua para auditor e vice-versa. E dentro do auditor também tem um, eu pontuo para auditor tal, mas não pontuo para outro. Então, existem todos esses detalhes que precisam ser observados, porque a pontuação mínima obrigatória é dentro do grupo ao qual você pertence. Então, é extremamente importante que haja essa atenção e que haja também um acompanhamento, e para isso a gente está tentando aí disparar, Sandra, o quanto antes, uma espécie de um extrato de milhagem, que é uma forma de que a gente possa proporcionar ao profissional um acompanhamento simultâneo de todo desse programa de pontuação dele dentro do PEPC, para que a gente não deixe para a última hora, para que a gente não deixe no momento da comprovação, lá em janeiro do exercício seguinte, que é sempre aquele esse ano já foi uma coisa diferente, né, Aécio? Esse ano a gente foi bem mais prático, tivemos... Sim, né, a coisa aconteceu melhor do que o primeiro ano, né? Os sistemas, eles estão aprimorados para tentar tornar o processo cada vez mais rápido e mais transparente. Outro ponto que o Rodrigo destacou é com relação ao que a gente chama de eventos de educação continuada. Não é só aquisição de conhecimento, são só cursos, eventos credenciados. Isso é o que normalmente a gente entende como eu vou pontuar porque eu vou participar no evento A, B ou C. Mas, por exemplo, você pode... Disciplinas cursadas em outras graduações, em áreas correlatas, por exemplo, de administração, ciências econômicas, TI, inclusive, direito, essas disciplinas podem ser consideradas. Disciplinas de cursos de pós-graduação, naturalmente, também podem ser consideradas. Docência, atividade de docência também pode ser considerada para fins de pontuação. Todo grupo desse, ele tem também o seu limite. Eu vou fazer meus 40 pontos todo como docência. Não, existe um limite para cada grupo desse, a gente pode falar mais adiante também.
participação em comissões técnicas, orientações de tese, participações em bancas acadêmicas, produção intelectual. A gente recebe muito material dentro da nossa CEPC relacionado à produção intelectual, artigos, matérias publicadas em revistas, jornais de grande circulação, teses, dissertações, monografias. Tudo isso é o que a gente chama de evento de educação profissional continuada. Então, veja que o objetivo do Conselho Federal não é o objetivo punitivo, porque existe uma sanção se eu não cumprir, logicamente existe. Mas o maior objetivo, o maior pano de fundo do PPC é preparar profissionais para as demandas do mercado. É a gente entender que para que a gente possa ter uma profissão cada dia mais respeitada, cada dia mais valorizada, a gente precisa fazer o nosso dever de casa. Então, um evento como o que aconteceu na terça e na quarta-feira, o Encontro Nacional, 12º Encontro Nacional de Coordenadores e Professores do Curso de Ciências Contábeis, com 2.100 inscritos, ele feito de forma virtual, aproxima bastante as entidades, e aí, nesse caso específico, o Conselho Federal de Contabilidade, a Academia Brasileira de Ciências Contábeis, todos os conselhos regionais, todas as academias regionais. Aproveito para, nesse momento, saudar aqui uma representante da nossa Academia Sergipana de Ciências Contábeis, minha querida amiga Maria Saleta, que está aqui prestigiando. A Ângela também, que entra agora. A Ângela entrou agora. Essas amigas queridas. Então, toda essa aproximação dessas entidades com aqueles que formam, que são responsáveis pela formação do profissional, é essencial. A gente não pode falar em uma profissão valorizada, dissociada, do importantíssimo trabalho que os professores fazem. Então, a gente tem que estar próximo a eles, discutindo estrutura curricular, discutindo nesse momento, por exemplo, que é um tema que tem inquietado todos eles, que é a questão dos métodos de avaliação. Então, tudo isso são temas que precisam estar, sim, na ordem do dia do Conselho. O Conselho é órgão de registro, de fiscalização, mas mais do que isso, é um órgão que preza pela valorização da nossa profissão. E a valorização passa, sem sombra de dúvida, por conhecimento. Conhecimento, seja ele depois da faculdade, né? Isso, Rodrigo, com aquele isso, que a gente adquire no dia a dia, em cursos, mas também o conhecimento acadêmico, que é fundamental. A gente quer que cada dia mais profissionais passem no exame de suficiência. A gente quer ver aquele índice aumentando, porque aí sim a gente sabe que a gente está plantando sementes importantes e que esses profissionais chegarão no mercado e honrarão a profissão contábil. Eu acho que o exame de suficiência é um grande ganho, né? Quanto mais profissionais a gente consegue trazer para o mercado, mais profissionais vão estar atuando, né, se qualificando, né? Então, isso é muito importante, que a gente consiga melhorar esse índice de aprovação para que a gente possa ter mais profissionais qualificados, né? Quer complementar alguma coisa? Ou... Eu só queria fazer aqui, eu vi um comentário aqui. Primeiro, eu queria dar um abraço muito especial ao amigo Luiz Matheus Grim. Grim é um cara fantástico. Não existe, não existe. Uma das pessoas mais espetaculares que eu conheci, Rodrigo, você terá esse privilégio de conhecer. Alguém foi diretor do Conselho Regional de Contabilidade do Rio Grande do Sul por muitos anos. Então, uma figura fantástica, muito capaz, um amigo muito querido. E o Valmir Rocha, Valmir da Rocha, ele coloca um ponto importante, né, que os conteúdos que estão sendo oferecidos pelas nossas entidades neste ano são espetaculares. Valmir, antes de a gente iniciar o nosso bate-papo aqui nos preparativos, eu comentava que, na semana passada, eu acessei diversos canais de YouTube, de conselhos regionais de contabilidade, do próprio CFC, da Abracicom, que é a nossa academia, de várias empresas de tecnologia. Eu sou muito atento às questões tecnológicas. E ali eu selecionei como meta para mim 20 lives, se é que a gente pode chamar de live, né? Mas foram lives... Foram lives, mas estão gravadas lá,
para que eu possa assistir em 2 meses. Não me parece uma meta muito desgastante para mim. Então, são lives de 1 hora, 1 hora e 15, e naquele momento eu pude observar o quanto é rico esse momento que a gente está vivendo do ponto de vista do aprendizado, da educação continuada. Ninguém pode alegar que não está aperfeiçoando seus conhecimentos por falta de dinheiro. Ou até por falta de dinheiro. Todo esse conteúdo está disponível sem nenhum custo. Então, você escolhe a área, eu escolhi algumas áreas, algumas de contabilidade, notadamente, outras ligadas à área de tecnologia, LGPD, Lei Geral de Proteção de Dados, escolhi algumas palestras e tal. E vou me dedicar durante esses 2 meses, de uma forma bem disciplinada, a assistir essas lives. Então, é fantástico realmente esse momento, e isso com certeza é um legado, né, Sandra, Rodrigo? Isso não vai, por mais que a gente entenda que, e eu faço votos, que a gente volte com alguns eventos presenciais, porque é importante, eu acho que existem tipos de eventos, de cursos, que eles, realizados de forma presencial, a gente tem um aproveitamento maior, mas vai existir espaço para tudo, para o presencial, para aqueles eventos que o estão... O híbrido, né? Que agora é o híbrido, né? Então, vamos conviver com diversas situações, mas o grande legado é isso, é a gente ter esse conteúdo, esse acesso fácil, esse volume de informações para que a gente possa aperfeiçoar, aprimorar o nosso conhecimento, seja qual for, volto a dizer, a área que a gente escolhe. Então, realmente... É fantástico esse momento que a gente está vivendo de oportunidade de aprendizado. Rodrigo? Ah, então, justamente, isso aí, eu quero aproveitar também e mandar um abraço para a dona Salete, né? Está sempre conosco. Ângela foi minha professora também, na gestão dela no Conselho de Contabilidade também foi. Ângela, eu tenho um carinho muito grande que ela chegava para mim, ligava e dizia: Rodrigo, eu quero fazer tal curso. Eu, Ângela, não sei. Tudo isso, não, estude e daqui a 15 dias você faz. E aí era justamente isso. Então, Ângela tem chegada, referência. Então, daqui a 15 dias você faz o curso, Rodrigo. Vai lá, estuda isso aí, faz. E aí, justamente, essa questão da gente querer estar na frente. E a Lana também, que chegou aqui agora, está conosco. Lana foi minha primeira coordenadora na primeira faculdade que eu ministrei aula no curso de contábeis. Lana, eu tive a oportunidade de Lana ser minha coordenadora. Então, um grande abraço, né? A todos aqui, estão aqui todos vocês, mas, né, em especial justamente esse pessoal que tem sempre acompanhado a gente. E é bem interessante porque hoje, o quanto nós somos chamados para poder dar opinião. Então, hoje, né, a ESO mesmo sabe mais do que eu isso, que milita muito na área pública, quantas vezes se é chamado o contador hoje para tomar uma decisão. Também na gestão, outra questão. Então, tudo isso por quê? Porque nós estamos sendo vistos como profissionais de valor, profissionais que têm justamente essa tendência, né? Porque nós temos os dados. Nós temos os dados, nós temos tudo e podemos tomar decisão. E a contabilidade, ela nos dá isso, é uma ferramenta. Então, a educação continuada é justamente esse trabalho de fomentar para a gente essa valorização. Eu nunca vi, não sei se tu já viu, Sandra e Aécio, alguém reclamar que estudou demais. Eu já vi reclamar que não estudou, né? Não, tal. E é aquela questão, não é chegar agora, indo para esse momento que nós estamos online aí, no movimento online, no movimento EAD, não é chegar lá, eu estava até comentando, um colega nosso estava conversando comigo, não é chegar lá, desligar a câmera, desligar o microfone e assistir o jornal, e assistir a novela. Né? Então, qual o que é que eu estou ganhando aqui como conhecimento? Aí depois termina o treinamento, vai lá e vai dizer: ah, como é isso? Tem uma dúvida na parte prática mesmo, que está lá justamente naquele treinamento que muitas vezes acabou não estando presente naquele momento. Né? E aí eu até trago muito isso, como eu estou nessa parte de ensinar também, né? E aí um dos desafios que a gente como professor tem é que no meio do treinamento a gente cria grupos e salas simultâneas. Vamos responder exercício aqui na hora. Para quê? Justamente fomentar isso, né? Uma vez, no primeiro treinamento que eu fiz isso, né? E aí, olha a importância de conhecer as ferramentas que nos dão a oportunidade de
ser esse diferencial. E aí, no primeiro treinamento que eu disse, tinha o pessoal de Minas, tinha o pessoal de São Paulo, tinha o pessoal do Pará, eu disse, agora vamos fazer atividade em grupo, tá? E o exercício se reúna. E como? Aí lá, sala simultânea, e aí todo mundo discutindo dentro da sala simultânea, e depois volta todo mundo. Porque no presencial, o professor não faz justamente colocar cada um no seu canto da sala, os grupos para discussão, e depois volta para frente e faz a apresentação? A mesma coisa a gente consegue fazer no virtual, no remoto. Agora, o grande desafio nosso com relação a isso, que é um desafio, até tema nosso aqui, da educação continuada, é tentar tirar aquela ideia de que treinamento online não tem qualidade. E a gente sabe, muitas vezes, que tem sim, tem qualidade sim. Né? Porque a gente confunde muito a figura do EAD com a figura do gravado, a figura da interação, a figura... Então, tem momentos que você precisa ter um algo que é remoto, que você está ali naquele momento trocando ideia com o professor, trocando ideia com o palestrante. Tem momentos que é melhor você estar em assistindo o vídeo depois. Então, vai depender muito da necessidade de cada um. Né? E esse é o grande desafio nosso na educação continuada também, ter essas adequações. E aí, você, como contador, o que é que você coloca também de treinamento interno para poder desenvolver algumas coisas? Porque quantas e quantas vezes se tem aquela figura de que sempre vem as mesmas perguntas para você? Sempre vem aquelas mesmas perguntas dos colaboradores. E por que não fazer um procedimento que antes escrito, viu, Aécio e Sandra, e agora o pessoal que está aqui na nossa empresa sabe como é que eu estou fazendo os procedimentos? Estou gravando vídeos da tela e estou deixando de forma privada no canal do YouTube. Só quem acessa os nossos colaboradores. Ah, eu quero saber como coloco o aplicativo no português. Tá lá o vídeo. Vídeo curto, 1 minuto, 2 minutos. Ou seja, aqueles procedimentos operacionais que a gente estava acostumado de dar uma lida, que aí você tem que ler aquilo tudo para poder saber. Não, tem um vídeo de 1 minuto explicando. Então, são situações que a gente começa também a essa adequação, né, da profissão. E que a gente, quantas e quantas vezes o cliente fica ligando para fazer uma pergunta de emissão de uma nota fiscal. E por que não fazer um vídeo pequenininho explicando, se for assim, assim, assim. Fazer um checklist, né? Ah, já em vídeo, né? Fazer um checklist. Já em vídeo. Em vídeo as pessoas estão mais, ficam mais, vamos assim, estão mais familiarizadas, né? Ver o vídeo já lá explicando tudo. E esse é o desafio, né? E a educação continuada justamente não parou. É como a gente fala, né? Enquanto algumas, a gente fica comentando assim, enquanto algumas instituições pararam, nós, a educação, não parou. A educação continuada não parou. O CFC não parou. Até foi revolucionado fazendo até o exame de suficiência de forma online, né? Então, olha o quanto estamos... As mudanças, né? Que eu acho que a pandemia, apesar de ter afetado a economia, muitos, né, trabalhos, mas eu acho que teve muito avanço, né? A gente trouxe essa facilidade de comunicação, que a gente tinha um preconceito, né, que isso não funcionava. As reuniões que a gente tem feito através de virtual, então as mudanças aconteceram, uma coisa que foi pego todo mundo de surpresa, né? Então, mas eu, por exemplo, eu acho que eu ganhei muito. A Fundação Brasileira de Contabilidade, ela cresceu muito, porque foi uma oportunidade de se reinventar, né? Hoje a gente já está fazendo nossos cursos virtuais em EAD, né? Que era uma coisa que a gente achava que era uma dificuldade, e hoje a gente viu que não é fácil, né? Claro que não é fácil, é complicado, mas é possível. Né? É possível desde que você entre dentro dos padrões, dentro dos padrões obrigatórios. Né? Então, isso só foi importante por quê? Porque a fundação deu o passo à frente. Deu o quê? A atitude de querer se adequar. E eu gosto muito da frase, né? Que não é o mais forte, não é o mais fraco, né? Que é o mais inteligente que vence, sim, o melhor que se adapta às mudanças, que é a teoria de Charles. Né? Então, o mercado está aí. Isso. O mercado está aí, as oportunidades estão aí, e em momento de crise a gente tem que aproveitar os momentos que são vários momentos. Então, você se adequa, né, e vê que está difícil, mas a gente consegue. Para a Fundação, a pandemia foi
a melhor coisa que aconteceu, né? Porque ela viu uma outra realidade de investir e estar dentro do mercado, que é a educação continuada, né? Investir, que isso é o papel da Fundação hoje, é promover a educação continuada para a profissão contábil, né? Então, isso para a Fundação foi importantíssimo, certo? Eu queria falar um pouquinho rapidamente sobre os desafios, né? O que vem aí pela frente, e é o nosso tema. A nossa área lá de desenvolvimento profissional, tem como uma meta estender, né, esse programa de educação profissional continuada a outros profissionais. Então, talvez isso não ocorra logo agora. A gente está promovendo uma pequena revisão na NBCPG-12. Essa revisão vai estar entrando em vigor agora em 2021. Talvez não nesse momento, mas em muito breve a gente deve estar ampliando, porque o objetivo é que a gente tenha, num curto espaço de tempo, todos os profissionais da contabilidade, os 520 mil profissionais inscritos no sistema CFC-CR6, obrigados ao cumprimento da PEPC. Mas isso não tem previsão, né, Aécio, ainda? Não, o trabalho tem sido feito de uma forma gradativa, né, e a gente vai continuar com esse método, né, a cada momento inserindo um novo grupo, fazendo o acompanhamento deles, né, vendo a repercussão, como é que está ocorrendo, como é que está acontecendo isso. Mas óbvio que o objetivo maior é que a gente possa chegar à totalidade dos profissionais. Né? Volto a dizer que uma profissão valorizada, reconhecida, passa naturalmente pela excelência da prestação dos serviços desses profissionais. O outro desafio é a gente tentar ir adaptando, na medida do possível, todas essas ações de educação a esse novo perfil que a gente tanto fala, do contador tecnológico, de um contador consultor, de um contador que entenda efetivamente de gestão, que possa discutir sobre gestão financeira, como muito bem pontuou o Rodrigo, que possa discutir sobre compliance, que possa falar um pouquinho sobre proteção de dados, que possa realmente entender, que tenha uma visão holística, né, da gestão, seja ela privada ou pública. Então, a gente precisa, aos poucos, ir também inserindo matérias na educação continuada voltada a essas habilidades, como a gente colocava lá no conceito do programa, habilidades multidisciplinares. Isso é fundamental. O contador, nesse novo perfil, ele precisa entender que eu não tenho, e aí sem querer diminuir a importância dos eventos fiscais, mas eu não posso ficar o tempo todo só participando de curso de ICMS, de E-Social, de apuração disso, de apuração daquilo, que é importante, mas eu preciso pensar um pouco mais fora da caixa, ampliar essa minha forma de atuar e entender que eu preciso ser fundamental para o meu cliente. Eu não posso ser, como muitos dizem, apenas necessário. Eu tenho que ser fundamental, eu preciso que... É o médico, né? Nós somos hoje o médico dos empresários, né? Então, eu preciso que o gestor me enxergue dessa forma. Eu fico feliz, porque eu vejo que realmente esse momento chegou. Eu vejo vários profissionais pensando dessa forma, mudando a sua forma de atuar, não está deixando de fazer nada, mas mudando a sua forma de atuar, tendo mais tempo para poder atender o seu cliente, para poder sentar com o seu cliente e ouvir as suas queixas, suas reclamações, porque, pode ter certeza, muito daquelas queixas ele tem o remédio certo, na medida certa. Ele só não era ouvido. E ele agora está sendo ouvido. Está sendo ouvido porque deu as caras, saiu de trás da mesa e mostrou a sua importância. Então, é preciso quebrar paradigmas, né? Eu assisti uma palestra na área de tecnologia, porque hoje, Rodrigo, todos os sistemas estão voltados para o autoatendimento, né? Ninguém quer mais. E aí, pegando um pouquinho da deixa daquela mudança comportamental que a gente falava, né, dos aplicativos de delivery e tal. Então, isso também ocorreu na contabilidade. Então, eu não quero, eu sou empresário, eu não quero jamais ligar para o meu contador, ter que telefonar para o contador. O telefone é algo que ninguém nem sabe mais. Quando toca lá, o cidadão não atende porque
não está na mesa, passa para o outro ramal, o ramal não atende. Quando o cara consegue atender, você vai pedir, olha, manda aí um espelho da minha folha de pagamento. Aí o cara manda um e-mail. E-mail é o que há de mais atrasado no mundo da internet. Então, isso é a verdade. Não? É verdade. E-mail é algo extremamente atrasado. E os sistemas hoje são sistemas de autoatendimento. Então, eu, enquanto empresário, eu quero ter acesso a um sistema onde eu mesmo vou lá e baixo isso e tenho essa e tantas outras informações a qualquer momento. Só que tem alguns empresários que têm ainda um certo paradigma, e precisa quebrar isso, de que, ah, se eu fizer dessa forma, o meu cliente vai dizer que está fazendo o meu trabalho. E isso era um trabalho para eu fazer e ele está fazendo. Aí, na palestra, o cidadão dava um exemplo muito, muito bacana. É, os bancos, antigamente, o caixa emitia extrato, você fazia saque no caixa, você fazia depósito no caixa. Os bancos passaram a tirar isso, inicialmente botando cash, você começou a operar no cash. O banco hoje, cash de banco, já é algo que quase ninguém usa também. As transações eletrônicas através dos aplicativos mobile, né? É. Nem por isso você deixou de ser cliente do banco. Você está fazendo o serviço de todos os funcionários que antes faziam, de uma boa parte dos funcionários do banco, e continuam sendo clientes. E hoje, esse cliente analisa a capacidade do banco. O banco bom é aquele banco que tem uma interatividade melhor, que tem um melhor aplicativo, que eu não preciso dele. Então, é essa percepção que a gente precisa ter na nossa relação com o nosso cliente. Não é porque ele vai deixar de precisar de mim para algumas atividades operacionais simples, de pedir uma informação aqui ou baixar isso aqui ali, que ele não vai precisar de mim. Ele vai precisar de mim. Agora, eu preciso estar plenamente preparado para atender aquilo que ele precisa e aquilo que é importante para o desenvolvimento do negócio dele. Então, é preciso a gente fazer a nossa parte. Não é só dizer, ah, eu preciso de um órgão tal, eu estou esperando, ah, porque a secretaria baixou uma medida agora, que tem que fazer isso, que vai me dar muito trabalho, vamos parar de reclamar e vamos fazer a nossa parte. Isso é que é importante. O que teve uma mudança muito grande, né? Eu não sou da área, mas houve uma mudança muito grande, foi na área pública, né? Houve mudanças muito grandes, né? Hoje a gente vê a contabilidade pública muito mais falada, muito mais comentada, né? É, a gente vem passando por um processo aí de internacionalização, né? Isso começou com a iniciativa privada, com as IFRS, e depois com as IPSAs, né, que são as normas de contabilidade internacionais aplicadas ao setor público, e o Conselho Federal, ele foi pioneiro desde o primeiro momento, lançou inicialmente normas alinhadas aos padrões internacionais, e depois nós já estamos lançando e editando, e isso é um processo constante, as normas convergidas aos padrões internacionais, com um apoio direto da Secretaria do Tesouro Nacional. O Conselho Federal normatiza, a Secretaria do Tesouro Nacional operacionaliza através dos seus manuais, e a contabilidade pública vem crescendo a cada dia de forma vertiginosa, e a gente espera que em breve a gente tenha um outro cenário. Porque isso é fundamental, né? A gente falar de transparência das contas públicas é fundamental para o fortalecimento da democracia. É verdade. Rodrigo? Não. Então, justamente, aproveitando também, mandar um abraço para a Ávila, Maria Ávila, tá? Boa noite a todos, em especial nosso amigo Aécio e Rodrigo, né? Ávila é contadora lá de Poço Verde. É um grande abraço aí, né? Então, está aí conosco. E, assim, bem interessante isso quando o Aécio fala dessa questão de ter gestão, né? E aí, às vezes, eu fico, eu ministro, uma coisa que fez com que eu aprendesse muito de gestão é porque eu sou professor dos cursos também de gestão. Então, eu ensino contabilidade para o pessoal de logística, eu ensino contabilidade para o pessoal, né, de departamento pessoal, eu ensino contabilidade para tudo numa turma só. E aí, você tem processos gerenciais, logística, né? Então, e tem a parte de engenharia também, e com isso, você começa a aprender muito com os próprios alunos, porque os alunos aprendem, fazem com que a gente tenha muito.
aprenda muito com eles. E nessa forma você começa a verificar a parte de gestão. Então, quando você começa a falar algo de contabilidade, essa quando, ah, mas o pessoal de gestão é assim, assim, o pessoal de marketing é assim, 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 e você começa a ter essa interação. E a gente, quando se forma, que vai montar uma empresa contábil, é como a valorização já começa aí, porque a gente começa a dizer assim, não, vou montar um escritório de contabilidade, né? Escritório é aquela coisa pequenininha. Então, eu sou empresário contábil, né? E eu, como empresário contábil, e é muito eu dou parabéns ao CRC, o sistema CRC, o CFC, justamente na educação continuada, porque eu, quando monto, eu sou um gestor, porque eu vou ter os meus funcionários, eu vou ter a minha gestão financeira, eu vou ter o meu recurso de recursos humanos, eu vou ter todos os setores de empresa, além de fazer a contabilidade das outras empresas. Então, eu preciso ter essa visão de que de analisar também os meus números e analisar a minha equipe. Aí eu gosto muito de falar o seguinte, quantas e quantas vezes nós temos colaboradores que têm capacidade técnica tremenda, mas acaba a gente tendo que demitir por não saber se relacionar com os colegas. É verdade. E a gente, como gestor, o contador, gestor da sua empresa contábil, tem que gerenciar isso. Então, isso é muito importante quando se coloca justamente essas premissas também na educação continuada. Porque não é somente essa parte técnica em si, é a parte do ser humano como um todo, para a gente colocar isso no nosso dia a dia. E quando a gente aplica, a gente tem, né, um resultado tremendo aí e um reflexo muito grande. E os nossos clientes acabam a perceber a felicidade da nossa equipe e querem saber o porquê eles são assim. Então, quantas e quantas vezes se tinha aquela mentalidade de que só se produz mais se aquele funcionário estiver lá batendo ponto? Quantas e quantas vezes, aí eu gosto muito de quando a gente está fazendo consultoria, tem um trabalho que a gente diz que é QDT, quadro de treinamento de trabalho, quer dizer quanto tempo o funcionário ficou trabalhando. E quando a gente ia lá pontuar isso, dizia, entrou 8 horas, 8 horas foi, entrou, mas foi ligar o computador e foi olhar os e-mails pessoais. Depois foi tomar cafezinho, mas realmente foi trabalhar 8h30. Mas muitas vezes, para a cabeça do empresário, não, está batendo ponto, está fazendo coisa. E o distanciamento prova muitas vezes que o home office, a pessoa até trabalha. Quantas e quantas pessoas estão trabalhando bem mais no home office e produzindo mais do que mais se fosse presencial? Imagina a economia financeira de você ter grandes prédios já começaram o quê? A se esvaziar. E a educação é a mesma coisa. Quantas e quantas vezes, por isso que eu sou defensor de que vai continuar também essa parte online, quantas e quantas vezes você saía, vamos dizer, nossa amiga que está aqui, Ávila, saía de Poço Verde para vir para Aracaju, 2h30, para assistir um curso de 8 horas. Então, tinha que sair, se o curso começava hoje, eu tinha que sair lá para 5h30 da manhã para assistir o curso o dia todo, terminar o curso para depois voltar para a sua cidade mais 2 horas, e que no online você consegue ter a questão ao vivo, interação, tudo isso. Então, não é que vai que vamos ter o novo normal, né? Que a gente fala o novo normal, que eu acho que não é o novo normal, já é o normal, né? Já é o nosso normal hoje. Não é o novo normal. É justamente essa interação. Vai ter momentos que é mais necessário ter algo presencial, mas também vai ter momentos que a economia, até essa mesmo na área pública, aí, quanto o governo se economizou de diárias e passagem que estão resolvendo de forma como? De forma online. E a gente, quantas e quantas vezes o cliente nos quer falar com a gente para pegar uma informação simples como essa mesmo que a Aécio falou aí, né? Eu quero só uma declaração de faturamento. E para que eu tenho uma declaração, eu pegar, não, eu quero uma declaração de faturamento, vamos lá, liga para o estagiário, oito anos a fazer, que manda o analista assinar, assina e manda, tal. Uma burocracia que hoje você não precisa mais disso, né? Não precisa mais disso, entendeu? E a tendência, né? A tendência. O mundo, ele gira muito rápido, né? Então, as tecnologias vêm justamente para isso, né? E vêm para poder a gente estar no essencial. E qual é o essencial? Darmos informações consistentes para os gestores, independente se é público ou privado, para a tomada de decisão. É justamente o quê? A premissa da contabilidade. E não somente estar fazendo obrigações acessórias. Enquanto a gente não mudar isso, a gente muitas vezes vai ficar fazendo visto a passo. E aí eu gosto muito de comentar algo que aconteceu agora, recente, que um grupo de empresários me procurou para poder fazer formação de preço deles.
Porque sabe o que foi que eles disseram? Não, com a pandemia o dinheiro está enxuto, eu quero saber se vale a pena ou não, porque não dá mais para arriscar, não. Olha a importância. Então, e as informações estão todas na contabilidade. Então, todas? São informações todas na contabilidade. Né? É, estamos aqui chegando já ao final. Eu gostaria que o AS fizesse as considerações finais, o Rodrigo, né, para a gente já ir no processo de encerramento, agradecer a presença de vocês. Rodrigo, já faço o convite aqui, ao vivo, aqui, de convidar você para ser um dos nossos palestrantes, né, na FBC, na Fundação Brasileira de Contabilidade, né, e ter você como parceiro também na Fundação Brasileira de Contabilidade, certo? É isso mesmo. Então, muito obrigado. É uma honra, né? Eu já fiquei muito, muito feliz quando recebi o colega. Quando o Sandra me ligou, disse, Sandra, tem certeza? Não, você vai fazer a live com a gente. Então, assim, eu tive aquela... Eu fiquei muito feliz em poder estar aqui com vocês e ainda mais estar nessa parceria com vocês da Fundação. Para mim, é uma grande honra, porque a Aécio mesmo sabe minha história, sabe o quanto eu tenho lutado por transformar essa sociedade através da educação. Né? E é justamente esse é meu propósito de vida. Né? Então, muito pode obrigado mesmo. Com a gente, né? Eu acho que é uma honra para a gente poder trazer um ser de pano para estar fazendo esse trabalho junto, divulgando junto, né, o seu trabalho. Eu acho que esse é o papel da Fundação Brasileira de Contabilidade. Né? E ser sergipano, né, ser um conterrâneo, é mais gratificante ainda. Deu. Muito obrigado. Eu quero agradecer também a todos aí. Até o Rubens está comentando aqui, né, que foi excelente a aula do bom Rodrigo e a Aécio, né? Então, quero agradecer a todos que estão aqui, né, por estarem nessa audiência conosco e dizer justamente que tudo também depende da gente. Não adianta, não é, vem CRC, não vem CFC, não vem fundação dizer que vamos fazer as coisas, vai impor isso, impor aquilo, mas a gente só muda se a gente quiser. E a gente colhe tudo aquilo que a gente planta. E aí, o que nós estamos hoje é fruto do que nós fizemos lá no passado. E em vez de estarmos chorando de que a situação está ruim, o que é que a gente faz para ela mudar? É justamente essa a mensagem que eu gosto de deixar para todo mundo, né? Aécio? Isso aí, a mudança está dentro de cada um de nós, né, Rodrigo? Isso aí. Nunca é tarde e nunca teve tão oportuno para a gente promover essa mudança agora, sobretudo no que diz respeito à aquisição de conhecimento. Então, parabéns, eu queria parabenizar você, Sandra, por ter feito essa brilhante aquisição, né? Você já anunciou que adquiriu o passe aí do Rodrigo, um parceiro da Fundação. Agradecer também ao Adeildo, do presidente da Fundação, a você, Sandra, por essa oportunidade de estar falando um pouquinho mais sobre o Programa de Educação Profissional Continuada do CFC. Eu tenho uma satisfação enorme em divulgar esse programa, porque, assim como o Rodrigo, eu entendo que só a educação, só o conhecimento é capaz de fazer mudar, né? Ele falou de um ponto importante, que é a questão de comunicação, Rodrigo. Eu, enquanto presidente, visitava muito as faculdades, eu dizia muito isso. Eu dizia, olha, se você quiser ser um contador nota 10, com comunicação nota 0, não vá. Eu prefiro que você seja um cara mediano nas duas coisas. Um cara que se comunique bem, e bem razoavelmente bem, que seja um contador razoavelmente bom também. Mas não adianta você, em qualquer área que seja, você ser extremamente evoluído tecnicamente e não ter capacidade de diálogo, de comunicação, de conduzir uma reunião. Como é que você vai mudar o seu perfil se você não consegue nem enfrentar uma reunião ou algum tipo de situação que exija um pouquinho mais de comunicação da sua parte? Então, a timidez não pode estar acompanhada do profissional da contabilidade. Aproveitando isso, Aécio, agora meus alunos na FANESE, qual foi a atividade que eu fiz para a segunda unidade? Eles vão ter que apresentar um vídeo falando sobre determinado assunto da matéria. Pronto, um vídeo de 50 segundos. E olha, mais um ponto importante para esse momento. Essa mudança de área comportamental vai proporcionar isso. Pessoas que nunca tiveram coragem de ir para frente de uma sala de aula, hoje já conseguem participar de reuniões assim, fazer isso que o Rodrigo está colocando, gravar um vídeo. Então, pode ter certeza, quando essas pessoas voltarem
a vida presencial, elas já vão estar diferentes do que saíram. Então, Sandra, mais uma vez, muito obrigado. A gente tem uma atenção enorme com tudo que envolve educação. Eu disse isso na abertura do nosso encontro, na terça-feira, que a gente precisa estar próximos das faculdades, das instituições de ensino superior, seja de graduação ou de pós-graduação, assim como todas as capacitadoras que promovem educação continuada para os profissionais da contabilidade. Só o conhecimento é capaz de mudar, de deixar a nossa profissão no patamar que a gente sempre espera. Parabéns a vocês pela promoção do evento e obrigado mais uma vez pelo convite de estar aqui com vocês. Eu é que agradeço a presença de vocês estarem aqui, tá? Foi um prazer enorme. Quero parabenizar todos que estão aqui nos assistindo, né? A Salete, que é uma pessoa assim, do bem, né? Que está sempre nos acompanhando. Sá, obrigado por você mais uma vez estar aqui dentro. A Lana, né? Pessoas que estão sempre acompanhando o trabalho que a gente está fazendo aqui da Fundação. Obrigado, Rodrigo. Obrigado, Aécio. E parabéns pelo trabalho que vocês estão fazendo no Federal, viu? E fica o convite, tá, Rodrigo? Vamos marcar. Com você para a gente finalizar, viu? Beijo e abraço a todos. Tchau.